Salve, salve, rapaziada! Esse vídeo aqui é pra acabar, hein? Acabar a colagem das figurinhas, ó. Todos os escudos, vamos colar as FW, essa daqui, vamos colar os estádios também. Então, ó, todas essas figurinhas serão coladas. Essa vai ser a thumbnail, beleza? Bora colar então? Vamos começar pelas seleções? Vamos lá, começar pela Espanha, que tá lá pro meados pra frente ali. Espanha, aqui tem Costa Rica. Espanha tá desse lado então, aqui, fechou. Bom, vamos lá então. Espanhola, Sarabia, número 20. Torres, Ferran Torres. Azpilicueta. Melhor chamar ele de César, né? Chamar César. Time perfilado aqui da Espanha. A primeira perfilada que vem aí faltando pedaço. Número 4. Não, número 4 não. Número 14. É o Rodri, Pedri, um nome curtinho, né? Número 3, o Simon, goleirão da Espanha. Morata, meteu gol nessa Copa, hein? O Ansu Fati, cara. Ansu Fati aí que 20 anos, garotão. Jovem promessa que pode ser que venha a ser uma figurinha rookie essa daqui, hein? Ansu Fati. Cara, é fera. É diferenciado. Número 4, Robert Sanchez. Temos aí já... Vou colar o escudo aqui, ó. Que já tá olhando pra mim o escudo aqui, ó. Número 2. Volta. Fechou. É, semi bom. O Brusket aqui. Última Copa do Brusket. Ah, tá quase aí, né? Tá nos 30 já. 30 médio pra alto aí. 35 mais ou menos. Por aí, né? O Gavi já é a primeira Copa também, mais um jogador aí, fora de série, com 18 anos, cara. Com certeza tudo pra ser uma figurinha rookie aí do Gavi, hein. O Pedri. Joga bem, moleque, hein. Joga bem. Ele sempre saía, cara, e às vezes ele tava jogando bem e o técnico tirava ele. Eu achava meio... incoerente da parte do técnico. Número 8. O Laporte. Mais uma do Gavi. Repetida do Gavi. Mais uma do Brusket. Repetida do Brusket. Eric Garcia. É o número 6. Ó, saiu duas repetidas. Senão ia... Se a gente colasse aquelas duas repetidas, ia ficar um dos times com mais jogadores aí, hein? E é isso. Uma, duas, três, quatro, cinco figurinhas ficaram faltando aí para a seleção espanhola. Agora a gente vai para Tunísia, cara. Tunísia é para trás aqui, ó. Dinamarca é para frente. Tunísia. Aqui, ó. Já tem aqui o escudo da Tunísia, ó. Escudo da Tunísia, já vamos colar. Número 2. Escudo da Tunísia. E os jogadores aí. Número 8. Não dá pra saber quem é, né? Onde joga. É aquele negócio. Mas se tivesse onde joga, ia ficar mais fácil da gente identificar tal, onde que joga. Pra lembrar. Pô, ele joga então no Paris Saint-Germain? Só que não, né? Só que não dá. Número 12.
Cara, talvez essa seja a última colagem aí da caixa de 500 figurinhas aí. A gente abriu 100 pacotinhos. Provavelmente essa seja a última. Porque tá faltando poucas figurinhas para colar aí. E aí a gente vai ter que abrir mais pacotinhos. E aí eu pergunto para vocês e quero que vocês deixem nos comentários aí. O que vocês acham? Os pacotinhos que eu vou abrir, eu abro eles e já colo? Tipo, abro um pacotinho e colo. Ou eu abro tudo de uma vez, depois eu faço um outro vídeo só gravando. E aí fica legal também, eu abro o pacotinho, vejo ali, ó, essa daqui é repetida, essa daqui eu tenho. Fica bacana também, né? Então deixa nos comentários aí, dê a sugestão que vocês falarem mais aí. Eu vou acatar. Eu vou fazer os próximos vídeos aí na maneira que vocês falarem. Nossa, ficou. Ele já é torto. Eu colei um pouquinho torto. Já é ruim. Eu pioro um pouquinho. Aí fica maravilhoso, né? Agora ficou. Ficou torto, mas padrão Panini, né? Não é culpa minha. Número 6, o Dragger Mohamed. Aqui começa tudo com Mohamed, né? Mohamed Dragger. Quantos Mohamed será que tem aqui na seleção? Só um, só. Ó, tá tendo bastante aqui, hein? Até agora bastante. Mustafa, número 4. E aí, fechou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 figurinhas faltaram aí. Agora a gente vai pra Polônia, cara. A Polônia acho que tá pra trás aqui, né? No grupo. Isso, ó. Chegamos. Polônia. Que tem o escudo também, ó. Já tem aqui, ó. Deixar ali já pra gente colar. Número 15. Ah, eu tinha falado no vídeo anterior. Acho que nem sei se eu falei nesse ou não. Que é. Algumas figurinhas ficaram pra trás aí. Eu vou colar também tudo nesse vídeo. As figurinhas que ficaram pra trás. E até de escudo também. Eu não sei se é repetido. Tem um escudo da França aqui. A França a gente já colou. Eu não sei se é repetido. Ou se eu esqueci de colar ela no dia lá. Tenho também da Sérvia. A Sérvia a gente já colou. Também não sei se é repetido. Ou se eu não colei e deixei pra trás, hein? Deixei ficar pra trás. Por enquanto não saiu nenhuma brilhante repetida. E a galera fala que, pô, brilhante ela vem menos no Oryx, hein? No meu aqui veio praticamente a quantidade certa que teria que vir mesmo. É, em porcentagens, 7.4 é a porcentagem normal que sai de brilhantes. Teria que sair, né? E eu tirei 7.2, então praticamente veio, né? Praticamente cravou. Sem muita significância aí. A diferença. Ribos, número 10. Tomara que não acabe as figurinhas ali. Ó. Tá indo bem. Tá indo bem por enquanto. Vou colocar aqui o escudo. Continua e assim aí sai mais algumas umas par dela aí. Pra quem sabe a gente completar pelo menos um lado aí pra ver, né, como fica. Número 7, mais uma. Pra variar, ficou torto, né? Não tem nenhum. Tô até desistindo, na verdade. Não tem muito o que fazer. Não encaixa no quadrado. Número 13. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Eu reparei nessas figurinhas aqui. Não sei exatamente porquê. Se eu fiz alguma coisa pra ficar desse jeito. Mas quer ver, ó. É que tem que aparecer uma que tem. Aí eu mostro pra vocês. Ela vem meio falhada. Nos cantinhos. Número 9, não tem 9. E acabou, cara. A gente vai pra Dinamarca agora. Faltando então uma, duas, três, quatro. Ficou faltando pouco.
Bom, Dinamarca tá aqui na frente. Tá logo ali, ó. Aqui, ó. Dinamarca. Deixa eu ver se eu acho uma figurinha aqui pra mostrar pra vocês. Ah, esses... Não sei se dá pra ver, ó. Tem uns lascadinhos branco embaixo. Ó, aqui, ó. Tem uns lascadinhos branco embaixo, cara. Fica feio, né? Mas não sei o que que é. Qualquer batidinha se lasca já, não sei o que venha a ser. Bom, vamos lá. Dinamarca, por enquanto seguimos sem completar seleções. Seguimos sem completar um lado sequer do álbum. E abrimos 100 pacotes, né, cara? É pacote pra caramba, hein? 100 pacotes, 500 figurinhas. Cara, eu colei errado aqui, eu acho, hein? O Kijar. O Kijar é aqui embaixo. Oxi. Kijar aqui embaixo. Número 6. Simon Kijar. É esse mesmo. Aí, rapaz. Ficou top. E o Christensen? Vai ali em cima no 5. Você lá em cima, meu garoto. Ah, isso. Beleza. Armei a paçoca, mas já consertei a paçoca. O Indy. Centroavante aqui. Número 20. Estamos acabando. Se não for... Eu acho que é a última seleção essa daqui, hein? Se não for, tem só mais uma só. Pra ser colada. No 14. Número 11. Poulsen. Número 18. Não temos. Número 7. Mahel de novo. Primeira repetida dessa rodada aqui. Temos a perfilada. E temos o goleirão, cara. Esse goleiro aqui, ó, Schmeichel. Ele é o... Eu acho que eu ouvi alguma coisa falar sobre isso. Ele é o filho do goleiro Schmeichel, que era o dinamarquês, que é um baita de um goleiro, hein? Nossa, o cara era fera mesmo, hein? E, ó, temos o escudo também da Dinamarca. Depois a gente já vai para a próxima seleção, que é a Croácia. Temos o escudo, então, da Dinamarca. Beleza. Ficou faltando 7 figurinhas da Dinamarca. Agora a gente vai para a Croácia, cara. A Croácia está para frente, um pouquinho antes do Brasil, aqui. Já era. Croácia, não temos o escudo, mas temos a perfilada. Tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Mas temos. Não deixa de ser. De ter. Perisic já. Nossa, Croácia. Você é louco, colar de ponta cabeça, ó. Tirou nós, nem merecia. Merecia, né, cara? Fala sério. Cair para a Croácia. A gente era amplo favorito. Jogamos melhor. Criamos as melhores chances. Não fizemos. E tomamos numa bola que esbarrou. É muita injustiça, cara. Depois perdendo o pênalti, tem nem que reclamar dos pênaltis, né? Pênalti tem que reclamar do jogo. Que o Fred não... Não era pro Fred ter descido, era pra ter tá mais atrás. Ah, até beleza, mas é aquele dia que não vai mesmo, né? Podia fazer o que fosse, não ia, não tava escrito pro Brasil. O Vidia não jogou, né?
não vi ele jogando, vi ele no banco sempre. O vídeo aí que é, cara, eu acho que é a terceira Copa do vídeo, eu acho. 2014, eu sei que ele tava. Até por causa das figurinhas, né? A gente conhece alguns jogadores, eu não conheço, mas eu lembro dele. Ó, o Modric. Mas eu lembro do jogador por causa das figurinhas, cara. Principalmente sim, de jogador tipo Arábia Saudita. Até minha mãe separa ela. Falei, isso daí eu lembro das figurinhas. Minha mãe mete essa de vez em quando também. Kovacic. Número 12. Ah, é forte também. O meio ali da Croácia é forte, né, cara? Não tem como negar, né? Não perdemos uma seleçãozinha qualquer, né? Bom, é atual vice-campeão do mundo, né? E chegou de novo entre as quatro. Borna Rosa. Cara, será que é a última seleção essa daqui? Se for a última seleção, ainda tem algumas figurinhas ali, hein? Sei não, hein? Completar um lado, pelo menos. Orsic. Número 20. Ó, tem um goleiro lá. Por enquanto, nenhuma repetida aí da Croácia. Isso é bom, né? Número 3, ó. Livakovic. Fechou. Temos mais uma aqui, ó. Número 16, ó. Não saiu repetida da Croácia. E é, de fato, a seleção que mais, que menos faltou, hein? Ó, mais uma. Goleirão, que não é repetido. O Ivo Zic. Ó, e fechou, hein? Uma, duas, três figurinhas ficaram faltando apenas, cara. Apenas. Bom, vamos lá. Só uma repetida por enquanto. Vamos ver. Aqui, ó, nós temos... pegar aqui na frente essas figurinhas do começo aqui, ó. Eu tenho a 00. Caprichar pra ficar bonitão lá em cima, hein? Com licença. Ó, a 00 lá em cima. Temos a 1, que é da FIFA. Portinha bordô. Fechou. Número 1, ficou uma beiradinha lá. Número 4, essas daqui eu não gosto de colar, cara. Mosaico assim, não gosto de colar porque nunca encaixa. Mesmo você encaixando certo, às vezes a figurinha tá com um corte um pouquinho torta e já fica meio zoado já. Ó, ficou perfeito essa daí, encaixa. Vamos ver se encaixando a de baixo perfeito, se vai encaixar bonito com a de cima, ó. Ó, não tá encaixado, o desenho não tá encaixado bem. Eu coloquei conforme o desenho, mas aí na parte de baixo ela ficou um pouquinho torta. Faz parte. Você escolhe, né? Você deixa o desenho alinhado. Você vai deixar o desenho alinhado ou vai deixar a figurinha alinhada aí? Ó, de baixo eu vou deixar a figurinha centralizada com o encaixe dela natural aqui. A gente vai ver se vai encaixar bem. Vamos ver se eu tenho 7, né? Tenho. Vamos ver se vai encaixar bem. Não tenho nenhuma taça, cara. Não sei nenhuma da taça. Encaixar na figurinha mesmo, no enquadramento da figurinha aqui. Aí ele ficou um pouquinho torto o desenho. Mas tá bom, né? Pra quem é, né? Tá ótimo. Bom, vamos lá então. Seguindo os estádios. Será que a gente completa pelo menos os estádios? Temos o 8. Eu acho que deve estar na ordem ali. Aí, número 8. Temos o 10, se tiver na ordem já moeu já. Altumamá estádio. Fechou. Temos o 11. Education City. Estádio de educação. Temos aí o Khalifa Stadium, número 12. Top. Número 15, já é o Al Bayt. Foi
foi a abertura, eu acho que aqui é o abaite, né? É, aqui foi a abertura. E o Lusail Stadium, que vai ser a final com 80 mil pessoas, cara. Olha só, estádio top, hein? Será que vai ser aproveitado esses estádios lá depois? No fortíssimo futebol catarrenho. Catarrenho, né? Catarro. Quem nasce em Catar é o quê? Catarrento. Catarrento. É. Catarrento, né? Catarrenho. Catarrento. Número 18. Al-Hilal. Al-Hilal. Top. Então fechou, ó. Aqui tá coladinho, tá bonitinho. Vamos ver como ficou o álbum, então. Tem algumas figurinhas que ficaram pra trás, eu já vou colar também, ó. Qatar, ficou faltando 3. E tem mais uma aqui, ó. É o número 17. Então ficou faltando só 2 do Qatar, cara. Ó, 17 tá aqui. Desse cabeludo aqui, ó. Beleza. Não adianta, vai ficar torto mesmo, né? Aí eu tenho do País de Gales. País de Gales, País de Gales aqui, ó. País de Gales, faltam umas par dela. Eu tenho o número 11 de Gales. Número 11 de Gales. Beleza. Aí depois da Holanda. Ah, da Holanda eu tenho também. Quando ela lá no começo. A Holanda que faltou bastante. O Qatar, por enquanto, só 2, né, cara? Esse da Holanda aqui é o número 8. Ui, se a gente tivesse perfilado ali em cima, ia ser a primeira seleção que a gente completa um lado, hein? Ia ser, né? Seria. Bom, depois. Eu tenho uma do Canadá, uma de Portugal e uma da Austrália. Ó, Austrália, aqui. Austrália faltou um monte. Eu tenho o número 8 da Austrália. Número 8 da Austrália. Tem o escudo da França aqui também. Será que tá repetido ou eu comi bronha? Comi bronha. Aqui, ó. Não colei o escudo da França. Agora sim, tá colado. Falta mais ou menos, né? Então temos Canadá e Portugal. Vamos lá pra frente, então. E a Sérvia. A Sérvia tem um escudo, que não sei se come bronha. O Canadá tá pra trás. Canadá, Canadá. Não, tá não. Aqui, ó. Canadá da Bélgica. Canadá. Canadá, eu tenho o número 19. Aqui embaixo não completa nada. Depois tem um de Portugal. 19. Fechou. Tá aí, ó. 19. Tem um de Portugal e tem um de Sérvia. Da Sérvia. Sérvia é o escudo que eu comi bronha também no, durante. Na hora que eu procurei, então passou Sérvia que eu nem vi. Ó, Sérvia tá aí. E falta agora Portugal. Vamos lá para Portugal. Portugal, que é o número 7. Número 7, que é o Nuno Mendes. Fechou. E as finais lá, né? As FW, alguma coisa. Ó, tem um A20. A20. A seleção da Itália. Rapaziada, não sei se já aconteceu com você de alguém chegar com uma lista com essas figurinhas aqui, ó. Um cara chegou a Itália de 1934, Alemanha de 1954. Falei, cara, em vez do cara marcar o número, ele marcou a seleção que falta, né? Mas tudo bem. Fui lá procurar, não achei nenhuma, cara. Falei, caramba, não tem nenhuma dessas. Mas eu acho que eu tenho todas. Aí eu fui ver, o cara marcou esses daqui, que falou que tava faltando pra ele. Ele colou todas, mas ficou faltando essa. Falei, ô, meu amigo, tá marcando, hein? Tá pichuruco? Tá piruleipe?
Brasil de 1970. Mas no final deu tudo certo, ele ficou feliz porque ele completou o álbum, né? Que só faltava aquelas pra ele completar o álbum. Ai, caraca, cada coisa, né? Número 25. Caramba, tá cheião, hein? Número 28 e 29, ó. A Espanha de 2010. Opa. Aí. Espanha de 2010. E aqui, a França. Número 29. A França de 2018. Fechou, rapaziada. Álbum já tá gordinho. Colamos todas as 500 figurinhas. Colamos todas, não, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Por enquanto, 26 de 500 significa que a gente colou 474 figurinhas. Falta pouco, né? 670 menos 474 figurinhas. Falta 196 figurinhas para a gente completar o Oryx. Mas tem mais pacotinho para eu abrir, né? Fechou? Fico em paz então, rapaziada. Muito obrigado por mais um vídeo. E ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!